Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Marcos, estamos aqui com mais um vídeo no canal. Trazendo para vocês aí mais um vídeo de The Sims 4 e neste vídeo eu vou lhes ensinar a como fazer um backup dos seus saves, dos seus mods, tá? Do jogo e também das expansões. Caso você queira formatar o seu PC, né? Por estar muito lento ou alguma coisa do tipo, né? E para você não perder, né? Tudo e ter que baixar tudo novamente, né? Inclusive as expansões. Então, antes de mais nada, eu me chamo Tio Mago e sou criador de conteúdo aqui no YouTube e faço lives também lá na Twitch. E se você quiser me acompanhar, os links vão estar aqui na descrição do vídeo e também das minhas outras redes sociais. Então, vem com o tio que é sucesso. Só bora. Então, a princípio, galera, o que acontece aqui? Eu tô com o meu The Sims 4 exatamente onde ele estava. Ó, o meu sistema aqui mudou, meu sistema aqui é o 11, tá? Eu tô com o kit novo, graças a Deus chegou, amém, ô glória e aleluia, só faltava a placa-mãe, tá aqui. Ainda não fiz vídeo dele ainda, né? Mas se vocês quiserem ver o que que é, qual é, vocês podem estar olhando aí no canal do meu parceiro aí, JPJF Tech, beleza? Que é o canal do JP, tá? Que ele é o cara, eu deixei ele responsável por tudo, né? Porque eu não estava tendo como, né? E aonde eu moro também as coisas são difíceis de chegar, tá? Então vamos lá. Aqui é o seguinte, eu tô com meu jogo aqui, ó, por exemplo, jogos e app, tá vendo? Ó, meu jogo tá todo aqui, galera. Se eu quiser jogar ele, eu consigo jogar de boa, eu consigo jogar. É só eu vir aqui nessa pasta aqui, ó, eu entro aqui nessa pasta, vou aqui na pasta BIM, eu crio um atalho desse aqui, ó, na área de trabalho e inicio o jogo por ele. Por exemplo, ó, vou iniciar, tá vendo? Aí ele aparece essa janela. E aí eu só inicio ele offline. Por quê? Por esse, desse jeito que ele tá aqui, eu não posso acessar a galeria. Então, aquele procedimento que a gente faz aí pelo IAPP, o Steam, ou tanto faz, é só pra você acessar a galeria, cara. Porque isso aqui já faz com que você tenha o jogo. Tranquilo, entendeu? Mas como o povo gosta da galeria, e eu também gosto da galeria também, que eu pego bastante coisa na galeria, o que que eu vou fazer aqui, galera? Eu vou, nesse vídeo aqui, eu vou tentar fazer o seguinte. Reaproveitar as minhas expansões que já estão aqui, né? Já estão aqui. E vou fazer com que elas sejam reconhecidas no game base. Sendo que eu vou ter que baixar o game base de novo. Se você não sabe como é que é, pega o game base aí, quem não sabe, cara, assiste esse vídeo que tá aparecendo aí no card aí, ó. Que aí é o vídeo completo, tá? Eu ensino tudo. Eu ensino tudo ali, entendeu? Mas aqui é bem simples, cara. Eu vou ter que fazer isso aqui, ó. IAPP. Eu tenho que ir lá no site do IAPP. Vou ter que baixar o aplicativo. Entendeu? Ó, chego aqui, ó. Faço o download do aplicativo. Ó, já baixou aqui, beleza? Vou executar aqui, né? Ó, não, seus jogos, herói, não sei o quê. Ó, vamos lá. Personalizar a configuração. Eu vou deixar na C mesmo, entendeu? Pronto, ele vai instalar aqui. Quando ele instalar, é só ir lá pesquisar pelo The Sims 4, né? Porque o jogo base, ele é de graça. Então você baixa ele lá de graça, tranquilo, instala ele aí. E aí depois faz todo o procedimento do, né? Do que tem que ser feito, né? Então, não tem mistério nenhum. É bem simples de fazer, certo? Mas isso só vai funcionar desse jeito que eu estou fazendo para pessoas que instalam o jogo em outra partição, que é o meu caso aqui, ó. Por exemplo, aqui, ó, tem gente que instala aqui na C, né, que é a partição onde fica o sistema operacional. E aí quando você formata, quando você precisa formatar o sistema, você acaba perdendo. O que que você pode fazer? Se a pessoa tiver na mente isso, ela, e tiver o acesso ao HD, ao programa, enfim, alguma coisa, ela pode vir, ela pode ir lá, ó. Ela pode vir, ela pode ir lá pegar, né? Aqui não é exatamente aqui, tá, galera? Mas lá no nascer, ele fica instalado de uma forma diferente. Acho que é C, programa e files, arquivo de programas EA Games, The Sims 4, se eu não me engano, tá? Então, ele fica numa pasta, num caminho desse aí, se eu não me engano. Aqui no meu caso, como eu tô com ele na minha partição, ele, que é o meu SSD, né, que é o meu SSD, ele tá aqui. Eu fiz o backup dele, eu peguei ele lá do meu outro HD, né, que estava ruim, consegui passar ele pra cá, não sei como, mas consegui. E eu vou tentar fazer esse esquema aqui com vocês, entendeu? Pronto, aqui, ó, já ele tá pedindo pra reiniciar o computador. Vou ter que reiniciar, né?
Mas enfim, vou reiniciar aqui. Quando eu reiniciar, eu volto, beleza? Só vamos. É. Pronto, tô aqui, galera. Já fiz meu login. Né? Você vai, faz o seu login. Ou se for a primeira vez, você vai lá e cria uma conta. Entendeu? Não preciso mostrar como é que cria uma conta, né? Acho que todo mundo sabe. É bem interativo você criar uma conta no EAPP. Entendeu? Não tem mistério nenhum. E aqui, ó, pô. Eu venho aqui na minha biblioteca, tá vendo? Eu não sei se o jogo tá aqui. Deixa eu ver se ele tá aqui. Acho que ele não tá, cara. Deixa eu ver aqui se eu... Eu vou pesquisar aqui, ó. Pesquisei aqui, The Sims 4. Pronto, ó, já tá aqui na minha biblioteca, tá vendo? Ele já tá. É só clicar aqui e pimba, entendeu? Vou fazer o download dele. Só que aqui, que eu vou fazer? Malandramente. Eu vou pegar aqui, ó. Eu sei que meu jogo tá aqui no EAPP, tá ligado? Vou tirar ele daqui. Porque o que eu vou fazer? A intenção é pegar... Eu tenho que ver quais são as pastas que vão estar lá. E eu só vou jogar só as expansões, entendeu? Vocês vão ver na hora como é que vai ser. Pronto. E aí eu vou instalar ele aqui. Jogo base, entendeu? Ó, vou vir aqui em download. Ó, download, ó, tá vendo? Ó, padrão. O padrão, ele vem pra cá. Certo? Ele vem pra cá. 21 GB e alguma coisa de espaço, né? Que ele requer. Beleza? Vou deixar ele criar o atalho na área de trabalho. É importante você fazer isso. Aqui eu vou trocar o meu caminho. Aqui ele vai para sua partição padrão. Ó, ele vem para cá. E aí você já sabendo esse caminho, você já sabe de onde você tem que pegar, né? Quando você for formatar, se você tiver acesso a essa partição, você já sabe como fazer, tá? Então, ó, vou alterar aqui. Eu vou vir aqui no meu computador, né? Eu quero colocar na E, jogos e EAPP. Pronto. Ele vai ficar lá, ó. Ele vai, tá vendo que ele vai criar uma pasta com o nome de The Sims 4? Acabou, cara. É aqui que vai ficar. Então, vou avançar aqui, próximo e pronto. Quando ele terminar de fazer o download do jogo aí, do jogo base, a gente volta pra fazer o procedimento. Lembrando... Eu tô fazendo isso aqui tudo com vocês, cara. Eu não fiz antes. Eu estou fazendo aqui, ó. Na cara e na coragem. Só vamos. Vambora. Bom, galera, terminou aqui, né? Terminou de baixar. Demorou aqui um pouco pra baixar, né? Porque a internet sabe como é que é, né? Então tá aí. Tá instalado. Tá baixado aí o joguinho aqui, né? Pelo EA. E aqui, o que, que a gente vai fazer? Vamos lá, né? Deixa eu ver aqui, ó. Vou até dar uma olhada aqui, ó. Ver prioridade e tal. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó. Acessar aqui a pasta. É, estamos aqui. O que a gente vai fazer aqui agora? Você vai pegar aqui, ó, você vai gravar essas pastas aqui, ó, tá vendo? Style, Data, Delta, Game e Suporte. O que a gente vai fazer? Ó, vamos vir aqui, ó, aonde tá as nossas expansões. Vou vir aqui, ó, tá vendo? E vou selecionar ela aqui, ó. Essa aqui é a Delta. A game, cadê a game? Aqui. E a suporte, cadê a suporte? Acho que tá lá embaixo. E a suporte. Beleza? É isso. E o que que eu vou fazer aqui? Eu poderia pegar essa pasta toda, galera, e copiar tudo lá pra dentro. Podia simplesmente copiar tudo lá pra dentro. Podia simplesmente copiar tudo lá pra dentro. Mas, como... Quando eu fiz esse backup, eu acredito que possa ter saído alguma atualização anterior. Eu não vou fazer, e eu aconselho você a fazer isso. Então vocês peguem aqui, ó, copiem, pega aqui essas pastas que vão estar aqui nessa pasta onde você tem as expansões ali já, tá? E deleta. Eu vou deletar, beleza? Shift delete, ela deleta logo tudo de uma vez, não manda nem para sua lixeira, ela já deleta mesmo. E aqui o que que a gente vai fazer? Vamos fazer aqui um Ctrl A para selecionar tudo aqui que tá na pasta, né? Que são todas as expansões, mas não sei mais o que aqui, tudo bem. Beleza? Não posso falar muito. E a gente vai fazer isso aqui, ó. A gente vai recortar. Tá, galera? A gente vai recortar. Vamos tirar, mover daqui para essa pasta aqui. Que é aqui dentro. Tá? Então, é isso. Não tem mistério, não. Vem aqui, ó. E colar. Aqui eu tô no Windows 11, tá? Então, ó. O colar seria aqui. Ou um Ctrl V, tá? Eu vou vir por aqui mesmo. E aí, ó. Pronto. Já colou tudo lá. Já tá lá. Beleza? E agora o que a gente vai fazer? O mesmo de sempre. Vamos lá, ó. Aqui temos o EA DLC Unlocker, tá? Se você não tem. Se você tiver
feito esse processo, esse procedimento do meu canal, você tem tudo aí. Pra você que não tem, tá? Você tem que pegar aí, tá? Nos links da descrição ou nos comentários fixados. Você vai pegar aí e vai extrair com o WinRAR, tá? Você tem que ter o WinRAR instalado. E é isso. Vamos abrir aqui, ó. Executar como administrador. Vamos digitar o 1 aqui, ó. O número 2 e o número 14. Pronto. Vamos dar um key aqui e pronto. Terminamos aqui com o IEDLC Unlock. Beleza? Agora a gente vem aqui no Sims 4 Update. Aqui na pasta dele, tá? Lembrando, galera, tem gente que tá extraindo a versão nova. E ela fica em duas pastas. Ela tá nessa pasta aqui. É, tá a versão nova, né? Ela tá criando uma pasta com esse, com um nome de versão nova. E dentro dela é essa daqui. Entendeu? Tenta deixar essa pasta aqui na raiz aqui, tá? Da pasta do jogo base. Porque para não dar problema, porque às vezes pode estar dando problema por causa disso. E aí a gente vai vir aqui, vai executar como administrador aqui o Sims 4 Update, tranquilo, né? Vamos ver aqui se vai dar certo esse esquema, né? Que eu nunca fiz, é a primeira vez que eu estou fazendo, ó. Tá aqui, ó. Ele já tá aqui, identificou, ó. Load. Tadadã. Vamos lá. Eu vou vir aqui, ó. Tá vendo? A select folder no Sims 4. É, selecione a pasta do The Sims 4 e update. Ou check all files, clicando em reparar. Eu vou ver, eu vou fazer isso aqui, ó. Tá? Aqui eu sei que já tá na pasta certa. Vou fazer aqui. Isso aqui que é o principal para você poder acessar a galeria. Ele te pergunta se seu jogo é original. Claro que ele é original. Então você dá um sim e pronto. Ó, são DLC Start Files, nananã. É, redownload alguma coisa. Vamos fazer o seguinte, vou dar um ok aqui, ó. O que ele vai fazer? Ele vai fazer um escaneamento aqui, né? Ele tá fazendo um escaneamento para poder reconhecer as expansões, né? Eu não sei quanto tempo que vai demorar, mas eu vou esperar aqui para ver qual é. Aproveitar, né, galera? Agradecer aí para todo mundo aí que teve na torcida aí pela minha mãe também, tá? É, na cirurgia dela, na queda que ela teve antes da cirurgia também, o pessoal que deu uma força aí. Quero agradecer a cada um de vocês aí pelas palavras de força aí, pela motivação também e pelas orações, tá, galera? É, eu não tive tempo de fazer isso, mas vou aproveitar esse espaço aqui no vídeo para agradecer a todos, a todas vocês que deram aquela força aí e não deixaram aqui o tio, né, ajudaram o tio a não deixar a peteca cair. Então é isso aí, brigadão mesmo, galera. Muito obrigado e que Deus dê o dobro, o triplo, 10 vezes mais, né, do bem que vocês fazem ao seu próximo, galera. Isso é muito importante, tá? Então é isso, muito obrigado mesmo. Bom, tá aqui, galera. Aparentemente parece que deu tudo certo. Ele reconheceu todas aqui, né? Ele fez uns arquivos aqui temporários e aqui, ó. Ele reconheceu. Waldoni Rave Fanplay in the game. Nossa, que inglês. Que inglês perfeito. Então vamos lá, galera. Ó, não inicia por aqui, tá? Porque se você iniciar por aqui, ele vai vir aquela, né, aquela janelinha que eu mostrei lá. Quando você inicia pelo outro executável, tá? Então aqui, ó. Aparentemente parece que deu tudo certo. Vamos dar um fechar aqui. E agora é que são elas, né, galera? A gente vai iniciar por aqui. Só que... Bom, eu vou vir aqui, ó. Que eu fiz um backup aqui dos meus documentos, né? Dos documentos aqui, né? Que tava lá no Windows 10. Eu fiz um backup aqui da minha pasta da Electronic Arts, que é onde tá o meu save, mods e tudo mais. Ó, tá tudo aqui, tá, galera? Inclusive tinha um mod lá que tava dando problema lá na minha interface. Então, tá aqui, ó. Se você não sabe onde está o seu save antes de você querer fazer alguma coisa, por exemplo, ah, eu quero, não sei como é que eu faço backup do meu save. Muito simples. Você vem em meus documentos, Electronic Arts, The Sims 4, e vai ter a pasta saves aqui, ó. Tá vendo? Só que aqui vai estar cheio. Aqui não tem nada. Foi criou agora, entendeu? E tem a pasta mods aqui também, ó. Tá vendo? Então você pode fazer o backup dos dois. Eu, como eu fiz um backupzinho lá, eu vou pegar o meu save, né? Eu vou pegar isso tudo aqui, ó. Vou copiar aqui, ó. Então é só jogar pra lá, ó. Pega aqui a pasta do The Sims 4.
Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é só mod e os saves. Meus saves estão tudo aqui. Cadê? Ó, tudo aqui os saves, ó. Ah, tá tudo aqui meus saves. Inclusive o IK de Wins. Aqui, ó. Pronto, vou pegar ela. Vou fazer isso aqui, ó. Vou recortar. Não vou nem recortar, né? Porque vai que dá BO, né? Vou copiar e vou vir aqui em documentos, Electronic Arts e The Sims 4. Tá vendo? Vou mesclar aqui, ó. Vou colar. Pronto. Eu vou colar ali. Tipo, meu jogo, ele vai iniciar exatamente como ele era antes. Entendeu? A única diferença é que eu tô num sistema diferente. Entendeu? Pode ser o próprio Windows 10 mesmo, ou se você migrar para o Windows 11, né? Se a tua máquina suportar. Aqui, ó, tá pedindo para substituir alguns arquivos. Eu vou botar para substituir e pronto, tá tudo aqui dentro. Entendeu? Tá tudo aqui. E aí, ó, não podemos esquecer também, né? Um detalhe muito, muito importante. Que eu já estava até esquecendo de falar para vocês, tá vendo? A gente vai voltar aqui, ó. E vamos abrir novamente o IA dele ser um lock, tá? Sempre que terminar de usar o Sims 4 Update, você tem que fazer isso, tá, galera? Ó, vamos aqui no número 1. 2. 14. E pronto, acabou, galera. É só isso. Agora é só iniciar o game e correr para o abraço. E vamos ver como é que vai funcionar agora, né? Então já deixa o like aí, tá, galera? Não esquece não, hein? Dá um ok aqui. Qualquer mensagem que for aparecendo aqui do EA DLC, um lock, esses 4 update, você aceita, tá, galera? Pelo amor de Deus, hein? Não deixem de aceitar. E com isso vocês vão ver que é possível, cara, fazer tudo isso. Iniciou em janela pequena, não sei porquê. Bom, mais rápido ele vai iniciar, né? Porque a máquina é outra, né? Não é aquela. Essa aqui já é outra, né? E tamo aqui, ó. Deixa eu aumentar aqui a resolução e alta. Pronto, aplicar. Revertendo as configurações, né? Ok. Algumas alterações só vão fazer efeito depois que eu reiniciar. Deixa eu ver se os mods estão ativados. Estão ativados. Eles têm que estar ativado aqui. Beleza, vamos fechar aqui. E vamos ver agora como é que tá essa criatura, ó. Tá vendo, ó? Aqui está funcionando, padrão. Essa mensagem aqui é padrão. Não tem problema, não se preocupa com isso, tá? Normal, ó. As outras expansões também estão aqui. Aqui tá o meu save, ó. Vou mostrar até pra vocês aqui, ó. Tá tudo aqui guardadinho. Se eu não tivesse colocado, se eu tivesse colocado só o meu save e não tivesse funcionando as expansões, ia estar tudo aqui pedindo os símbolos das expansões todo dia falando que tá faltando, porque todos esses saves eles precisam das expansões, porque tem tudo conteúdo das expansões ali e conteúdos personalizados também, que provavelmente vai estar faltando porque tinha um que estava bugando. Mas os kits estão tudo aqui, cara. Tá vendo aí, ó? Tá tudo funcionando, tudo direitinho. Beleza, galera? E é isso. Vamos dizer que amanhã, né, eu vou mandar o vídeo e eu vou fazer uma live junto com o JP, tá, galera? Então eu espero a presença de vocês, beleza? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostou, deixa o like, é muito importante. Deixa o like para incentivar a gente a trazer mais vídeos como esse, tá? E continuar o engajamento. E quem quiser também virar membro do canal, vira membro do canal aí, tá? Os links estão aí na descrição do vídeo. Tem aqui também na barrinha aqui do vídeo, aqui embaixo, seja membro, tá? Ajuda financeiramente o canal e ajuda também a gente a trazer mais qualidade aí para os vídeos e para as lives também. E incentiva também a gente a trazer mais conteúdo. Beleza? Então é isso aí. Valeu, falou, que abraço e fui-me. Tamo junto. É nóis.